Evangelho de Marcos 2, de 1 a 12 Um grande profeta surgiu entre nós e Deus visitou o seu povo. Alguns dias depois, Jesus entrou de novo em Cafarnaum. Logo se espalhou a notícia de que ele estava em casa. Reuniram-se ali tantas pessoas que já não havia lugar, nem mesmo diante da porta, e Jesus anunciava a palavra. Trouxeram então um paralítico carregado por quatro homens, mas não conseguiram chegar até Jesus por causa da multidão. Abriram então uma passagem no teto, em cima do lugar onde se encontrava Jesus. Por essa abertura, desceram a cama em que o paralítico estava deitado. Quando viu a fé daqueles homens, Jesus disse ao paralítico: Filhos, seus pecados estão perdoados. Ora, alguns mestres dali que estavam ali sentados refletiam em seu coração: Como este homem pode falar assim? Ele está blasfemando, ninguém pode perdoar os pecados senão Deus. Jesus percebeu logo que estava pensando no seu íntimo e disse: porque pensem em vossos corações? O que é mais fácil dizer ao paralítico? Deus, pecados são perdoados? dizer, Levanta-te, pega a tua cama e anda. Pois bem, para que saiba que o Filho do homem tem na terra o poder de perdoar pecados, disse ao paralítico: Eu te ordeno: Levanta-te, pega a tua cama e vai para casa. O paralítico então se levantou e carregando sua cama saiu diante de todos e ficaram todos admirados e louvaram a Deus, dizendo: Nunca vimos uma coisa assim. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Que as palavras do Evangelho perdoem os nossos pecados, que pelas palavras do Evangelho sejam perdoados os nossos pecados.